Fala, rapaziada, estou de volta com mais um vídeo trazendo informações do nosso Vitória, falando sobre o nosso Vitória, beleza? Então deixa o like, comenta, compartilha, se inscreva e ative também as notificações, que é muito importante mesmo. Dito isso, bora pro vídeo. Notícias, entretenimento, curiosidades, tudo isso em um só canal. Carlos Futebol VIP. Bora, já somos 26 mil. Sou Mais Vitória atinge a marca de 26 mil associados. Parabéns para a torcida colossal. Recuperado e pronto para voltar a se titular, Osvaldo diz que o Vitória está no caminho certo. O atacante pode ser escalado no 11 inicial pela primeira vez após lesão na coxa. O Vitória enfrenta o CRB neste domingo no Rei Pelé pela 27ª rodada da Série B. Dá uma olhada neste vídeo aí que o Vitória soltou nas redes sociais. Vou te falar uma coisa, nego. Leão é mais que vermelho e preto. Mais que paixão. Mais que um nome na história. Leão é coisa de pele. É o que cobre a pele. É o marcado na pele. Leão é a própria pele. Voltei, o Vitória segue os trabalhos com foco no jogo contra o CRB. Vitória segue treinando firme e forte. Tem um retorno também do Giovanni Augusto, ele que fraturou a costela, já retornou aos treinamentos, vai ter um trabalho específico com o jogador e vamos ficar na expectativa se ele joga ou não contra o CRB. Qualquer novidade vou trazer aqui no canal, por isso que é muito bom ativar as notificações. Por outro lado, o lateral esquerdo Felipe Vieira, que foi substituído ainda no primeiro tempo na partida contra o Mirassol, por conta de uma lesão, e foi confirmado que foi uma lesão mesmo. O lateral esquerdo rompeu o ligamento cruzado anterior LCA e só deve retornar aos gramados no ano que vem, 2024. Meu Deus, hein? A lateral esquerda do Vitória não tem sorte. O Lazzaroni, quando estava aí, só se lesionava. O Vicente ficou mau tempo fora, até agora não voltou. Agora o Felipe Vieira. Então é a hora do Edson Lucas e o Marcelo mostrar serviço, né? Então, Felipe Vieira deve ficar cerca de 8 meses fora dos gramados. O volante Matheus Trindade recebeu o terceiro cartão amarelo e cumprirá suspensão diante da equipe do CRB. Léo Condé deve optar por Rodrigo Andrade, que está recuperado da lesão na panturrilha. O Vitória acertou o empréstimo do meia Eduardo, que estava atuando pelo Náutico, disputando a Série C e não conseguiu o objetivo de levar o Náutico até a próxima fase. Eduardo foi emprestado para a equipe da Portuguesa de São Paulo, a tradicional portuguesa, a Lusa, até o fim do Paulistão de 2024. Então ele vai ter uma vitrine bem boa disputando o Paulistão, que é o campeonato estadual mais disputado do Brasil, né? Então vamos lá, última notícia, o Vitória acertou o empréstimo do atacante Alisson Santos ao Sampaio Corrêa. Ele também estava emprestado ao Náutico e agora vai disputar a Série B pelo Sampaio Corrêa, que não vive um bom momento. O Sampaio Corrêa até contratou o técnico Marchioli, que subiu com o ABC. Então o acordo do Alisson Santos com o Sampaio Corrêa vai até o final da competição, até o final da Série B. Ele tem 20 anos de idade. Disputou 15 partidas pelo Náutico e marcou apenas um gol. Então é isso, rapaziada. Só falta o Gabriel Santiago, né? Definir o futuro dele, se ele fica ou vai ser emprestado também, né? Um abraço, até a próxima e vamos, Leão!